Fala aí, gurizada do canal Faça Você Mesmo, aqui Jorge falando pessoal. Tô aqui com meu Wi-Fi repeater. Vou ensinar aí a conexão para vocês bem rápida, pessoal, pelo botão aqui WPS, ok? É uma conexão rápida e objetiva. Eu tô com o meu roteador aqui, que é, que é da minha internet, pessoal. Veja aqui que eu tô com o meu celular. A rede que eu quero conectar o Wi-Fi repeater é essa aqui, ó. Cris, tá vendo? Que já está conectado aqui no meu celular. Ela tá com internet normal aqui, ó. um vídeo aqui rapidinho, ó, tá rodando. Tá OK? Hoje? Aí, o que que eu vou fazer então para conectar o Wi-Fi repeater, pessoal? Primeiramente, pessoal, vamos pôr ele aqui na tomada, olha só. Deixa eu pôr ele aqui na tomada. Pronto, encaixei ele ali na tomada. As luzinhas ali já acenderam, ó, tá vendo? E aí, pessoal, o procedimento é o seguinte: primeira coisa tem que dar um reset aqui no Wi-Fi repeater, ok? Tem o botãozinho aqui, ó, do lado. É o botão reset, você segura apertado aí por 10 segundos, tá OK? Vou segurar o meu aqui. Deixa eu apertar ele aqui. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Soltei? Veja que apagou uma das luzinhas ali, pessoal, ele dá uma piscada normal, tá? Mostrando que ele fez o reset aí. Aí, pessoal, seguinte, Após você ter feito o reset, é, você vai notar aqui que se você fazer uma busca de novo aqui nas redes, ele vai aparecer aqui, ó. Ó, WiFi Repeater, tá vendo? Pode ser que no seu esteja com outro nome também, dependendo aí do seu aparelho WiFi Repeater, né? O meu aparece desse jeitinho aqui, ó. Wi-Fi repeater tá ok, só que desse jeito aqui ele ainda não está conectado na nesta rede aqui. Ele tá sem internet, pessoal. Mesmo que eu conectar nele aqui, ele não tem internet. É aí que você vai usar o botão WPS para fazer essa, essa conexão com a rede aí da sua casa. Tá ok, é bem simples, pessoal. Seu roteador. Geralmente ele tem um botãozinho aqui atrás Que é o WPS também, ó. vou até virar ele aqui Ver se eu consigo trazer ele mais para cá Quer ver? Olha ele aqui pessoal, tá vendo? Botão WPS Tá ok? Então o que você vai fazer pessoal? Vai apertar esse botão aqui no seu roteador E simultaneamente aqui no Wi-Fi Repeater se não tiver próximo os dois, pessoal, igual o meu aqui que é para demonstração, você pede para uma outra pessoa, né, segurar simultaneamente com você o botão. Então, não sei se está focando aí, ó, o botão WPS. Ó. Ali, pessoal, tá vendo? Vou apertar ele aqui e simultaneamente, pessoal, vou apertar aqui do Wi-Fi Repeater tá por 10 segundos também, então aperto aqui. Ó, apertei e aqui, segurar. Apertado, beleza. Acho que já deu 10 segundos. Soltei pessoal, e a partir daqui, olha só. Eu vou fazer uma nova busca aqui, ó. Vou desligar aqui e ligar de novo. E veja aqui pessoal, apareceu aqui ó, Chris Este, ao invés de Wi-Fi Repeater, apenas ó, apareceu Chris, este ou extensão, extensão né, da rede Chris, podemos dizer assim. Então ele já configurou com o roteador, apenas vocês apertando simultaneamente ali os botões. WPS. Aí o que eu vou fazer, pessoal, clico aqui nele para mim me conectar. Vou clicar nele aqui, ó. E aí eu tenho que colocar a senha do Wi-Fi da minha rede aqui, ó. Tá OK? Vou colocar o meu aqui. Vou colocar aqui. Espera aí. clicar em conectar pessoal olha aí ó beleza pessoal lá conectado olha tá vendo apareceu conectado ali já está no wi-fi repeater e vamos ver se tem internet aqui vamos ver aqui Tá com internet, pessoal, conectado aí, ó. Ok? Depois de você fazer esse procedimento uma vez, não precisa nas outras, pessoal. Já vai ser automático, ok? É... A senha também é só uma vez, ele deixa salvo no seu aparelho. Todos os aparelhos de sua casa tem que, na primeira conexão aqui com Wi-Fi Repeater, tem que inserir a senha aí da sua rede mãe aí da sua casa, ok? Beleza, pessoal? Espero que tenha ajudado aí. Não esquece de deixar seu like e se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Valeu. Tchau, tchau.